Fala galera, falando do canal Giro Brasil, abrindo mais um vídeo pra vocês. Escuta esse barulho, galera. Vou desmontar agora e ver o que está acontecendo realmente nesse motor. Vem comigo, depois da vinheta. Pois muito bem, galera, tampa do comando já retirado, tá? Galera, essa moto é uma 2004, veio de outra oficina, tá? Só que o proprietário não deixou o mecânico lá mexer na moto, tá? Porque ele fez uma pequena viagem, voltou, essa moto estava com esse barulho que vocês viram no começo do vídeo, né? E levou para essa oficina, o cara disse que a moto estava batendo biela, tá? Batendo biela e saia, né? Sem mesmo saber o que era, já foi condenando o motor do proprietário, né? Ele, conhecendo o nosso trabalho, ele entrou em contato com a gente e agendou. A gente trabalha, galera, com motos agendadas, tá? A gente também faz serviços, preparação de cabeçote, né? Da NX Falco, da Saara, da CB400, 450, tá? A gente trabalha com essas motos há muito tempo, tá? Eu trabalho com a Falco desde a época que ela era XR400, né, que veio para o Brasil em 95, né? E desenvolvi, galera, um radiador para essa moto aqui, tá? Um radiador que a gente está vendendo bastante, um radiador de óleo, que essa moto aqui também vai ser, né, equipada agora com radiador de óleo, tá? Então vamos voltar aqui o problema, né? O cara condenou dizendo que era isso. O proprietário ligou para mim, agendou a moto, chegou a vez dele, ele trouxe a moto agora, né? Eu liguei na hora que vocês viram a moto funcionando, foi a primeira ligada dela, que ela veio na carroça, né? Veio em cima de uma caminhonete. Então, já sabia o que era, tá? E tirei a tampa do comando, né? Olha só, galera. Se o cara cai na lábia do mecânico, olha, tá vendo isso aqui, ó? Quebrou a mola do descompressor. Então ela faz um barulho grande, né, no início, tá? Aqui. Faz um barulho grande no início, depois que ela aquece, ela para, tá? Só que essa mola aqui tá danificada, não é bom continuar assim, tá? Então ele comprou um comando da marca Vini, tá? É uma marca que eu recomendo, uma marca que é muito parecida com a qualidade original. Entendeu? Muito parecido. Então, o que a gente vai fazer? A gente vai fazer a substituição do comando, né? Vou precisar retirar lá o acionador da corrente de comando, né? Tá tudo bem montadinho. Essa moto aqui, ela não tem cola em lugar nenhum. Então, o antigo proprietário, o antigo mecânico, né, que foi embora para outra cidade, fazia a manutenção corretamente dessa moto, tá? Ela foi feita uma vez a troca, né, de junta aqui do cabeçote, ele pranhou, não colocou cola, porque aqui dá pra gente verificar mesmo que não tem cola em lugar nenhum, tá? Aqui em cima também, essa moto, galera, não leva cola, tá? O cara que colocar cola nessa moto aqui, ele vai danificar o motor, tá? Vai entrar nos dutos de lubrificação, com isso a moto vai aquecer, vai ter locais que não vai ser lubrificado e com isso você vai tendo a perda do motor, tá? Chegou aqui uma moto há 4 semanas atrás, né? A moto, bem cuidado, uma Falco, né? E a moto estragou a parte de cima do motor, né? E depois eu vim saber realmente o que aconteceu. A moto estava com o óleo certo, tudo certinho. O filho do dono da moto, né, pegava a moto e saía, né, dando grau, empinando a moto. Então, essas motos, galera, as motos que são feitas para empinar em performance, né, em manobras que você, pilotos de manobra, essas motos elas são preparadas para isso, tá? Então, o pescador dessa moto aqui, ela fica no local que ela é feita para andar, né, a moto certa, né, ou ladeira ou subida, mas
de uma forma que vai captar o óleo corretamente. Agora, quando você empina a moto, tá? O pescador não vai conseguir, né? A bomba não vai jogar óleo para cima, então você vai estragar a parte de cima, tá? Então muitas vezes o cara estraga a moto e não sabe o que é fazendo essas loucuras, né? Galera, a gente tem um curso no canal onde a gente ensina, tá? O próprio dono, via chamada de vídeo, vou deixar aqui o número, ó. Todo o Brasil a galera tá consertando essas motos justamente por isso, né? Para não cair na mão desses mecânicos, tá? Tá vendo? Se o cara cai na mão desse cara agora, né? Quanto é que ele não ia gastar nesse motor, né? Vai fazer só uma substituição aqui. Eu recomendei o comando Vini, vai colocar aqui, a moto dele vai ficar perfeita, porque ela tá toda montadinha, vai ser substituída a junta, né? Do comando, né? Essa junta ela não serve para ser reutilizada, galera, porque ela tem um relevo aqui, ó, um relevo, tá? Quando você reutiliza ela, tá? Ela não vai vedar e vai ter vazamento, então vai ser substituída. Eu recomendo sempre essa junta aqui original, ela é muito cara, tá? Eu sempre recomendo, sempre uso aqui a Valflex, não estou ganhando nada com isso, é uma junta que eu testei e nunca tive problema, tá? A junta do cabeçote aqui, entre a camisa, só pode ser original, não coloca paralelo, de marca nenhuma vai funcionar, você vai ter problema, tá? Então aqui é original, da tampa de embreagem original, do pé da camisa original, do meio do motor original. Aqui não aceita peças paralelas, né? Em algumas partes, raramente, né? Com exceção, né? Aqui sim, aqui você pode colocar uma Valflex que vai atender, não vai dar vazamento, mas tem que torquear corretamente, tá? Muitas vezes dá o problema porque faz o torqueamento errado, né? E com isso, né, empena a tampa, né, dá vazamento, não vai vedar, vai espanar a rosca, beleza? Então vou substituir agora o comando e fazer a ligação agora para vocês verem como funciona esse motor. Vou deixar aqui agora o número do radiador, vocês vão ver também o radiador instalado, viu galera? Radiador de óleo que eu projetei, né, exclusivamente para Falcon. Ele vai ficar aqui instalado dentro, né, da carenagem, não precisa cortar a carenagem, as mangueiras são preparadas para isso, tá? Melhora muito o funcionamento desse motor. Então o número é esse aqui, ó. O do curso do canal é o mesmo número também. Entre em contato comigo, né, a gente marca um horário e dá para o investimento mínimo de ferramenta, né? E você conserta suas motos e vai saber o que você realmente está colocando, né? Já pensou se o proprietário agora dá para esse cara fazer esse serviço, tá? Ele não ia ver, o cara ia ficar com a moto dele, né? Provavelmente ele, não sei se ele sabia qual era o problema, né? Se ele não estava sabendo, ele ia desmontar a moto toda. O que ia acontecer? Quando ele fosse montar, ele ia montar com cola, né? Que é de praxe esses caras trabalhar, tá? São pessoas que fizeram um curso online de 3 meses e se acha que é um mecânico, tá? Galera, eu sou mecânico desde a década de 80, tá? Me formei como mecânico 4 anos estudando, não foi 4 meses, nem 4 dias, nem 4 semanas. Galera, comando já retirado, tá? O comando que vai ser substituído, né? Esse aqui é original ainda da moto, 2004, né? Vai ser substituído os rolamentos, tá? O proprietário optou para substituir só original, viu galera? Rolamento da NX Falco do comando só original. Em casa de rolamento vocês vão encontrar esse rolamento baratinho com a mesma medida, só que não são banhados a óleo, são banhados a graxa, tá? Não aguenta temperatura e não são de alta rotação, tá? Então quando você coloca um rolamento que vocês compram com a mesma medida que não seja original, quebra e aí você perde o motor, tá? Essa capinha aqui, galera, desse lado aqui, ó, do lado direito, tá? Ela é feita desses rolamentos aqui, tá? Só tem de um lado, do outro lado não tem, tá vendo aqui? Que é justamente para forçar o óleo entrar dentro do comando, tá? E fazer a lubrificação
dos ressaltos, os balancinhos, né? Então é necessário ter essa capinha aqui. Pego, às vezes, Falco, a gente desmonta e os caras arrancam isso aqui. O óleo passa por dentro daqui do rolamento, tá? E perde a pressão e não entra e não faz uma lubrificação perfeita aqui. E você estraga com o seu comando, balancinho, estraga com praticamente a parte do comando inteira, né? E do lado esquerdo, que é esse aqui, ele não tem, tá? Eles têm o mesmo diâmetro, tá? Mas dentro, esse do lado esquerdo é maior, beleza? Então só compre original Honda, não compre isso aqui paralelo em casa de rolamento, tá? Você pode danificar um motor desse aqui. A coroinha está em boas condições, a gente não vai substituir, tá? A corrente de comando dele está perfeita, tá? Só mesmo o comando porque o acionador quebrou, né? Uma molinha que tem aqui dentro, são duas molas, né? Tem uma mola que é do descompressor, que é aquela ali, ó, galera. Deixa eu ver, deixa eu filmar aqui para vocês verem aqui. Pera aí. Isso aqui, ó. Isso aqui é o descompressor, o pino do descompressor, tá? Essa moto aqui, ela não serve trabalhar sem esse descompressor. Tem gente que arranca, você vai danificar a placa de partida, motor de arranque, uma série de situações. Isso aqui é justamente para aliviar na partida, tá? Esse pino, né, que é o que segura aqui, ó, o acionador, né, da válvula, né, do lado de escape, do lado direito, tá? Que é justamente para quando você dá a partida, alivia e o motor não pega pesado, né? Então, nunca arranque isso aqui, beleza? Agora eu vou fazer a substituição, colocar a coroinha no lugar e fazer a montagem. Vocês vão ver o barulho dessa moto como foi. Muito bem, galera, comando já substituído, rolamentos originais Japan substituído também. A coroinha não foi necessário, tá? Tá em boas condições. Foi colocado trava química nos dois parafusos que segura a coroinha, tá? Isso é de linha de montagem, tá? Aqui tem alto giro, né? Então, se você não colocar uma trava química de médio ou alto torque aqui, tá? Você vai ter problema. Isso aqui larga, beleza? Os parafusos vão originais Honda, tá? Vão ser substituídos do cabeçote, né? Da tampa do comando. Cada parafuso desse aqui, galera, R$ 9,50, tá? Os mais caros são esses três aqui, né? Os maiores, só que não foi necessário, beleza? Agora eu vou fazer a montagem, a limpeza aqui. Aqui foi tudo higienizado, tá? Aqui não leva cola em lugar nenhum, galera, nada de cola, tá? Aqui só é mesmo a junta e o torque, tá? E os parafusos é bom sempre substituir, porque esses parafusos eles são elásticos. Então com a temperatura eles aquecem, né? E pode até quebrar, beleza? Então vou fazer agora. Muito bem, galera, moto já montada, tá? Não botei aqui a grade, né? Para vocês verem aqui o radiador. Olha onde é que ele fica. Tá vendo aqui, ó? Aqui bota a grade, tá? Não pega em lugar nenhum. Galera, esse radiador aqui eu projetei, né? Fiz exclusivamente para a NX Falco, tá? As mangueiras mangueiras preparadas, mangueiras que não são mangueiras longas, tá? Porque tem uma quantidade certa de óleo que tem que sair desse motor. Então esse radiador ele só serve para NX Falco. A gente fabrica eles aqui, vende bastante, né? A galera procura demais. Quando eles entram em contato com a gente deixa geralmente na fila de espera, porque eu só consigo disponibilizar de 10 a 15 radiadores desses por dia, beleza? É vendido através do Mercado Livre, mas a gente não deixa o link aberto. Então, por esse número aqui, ó, vocês entram em contato com a gente envia o link quando chegar a vez sua na fila, né? E você efetua a compra, tá? Quando chega o radiador, a gente precisa que vocês mandem um vídeo para a gente verificar se ficou tudo ok. É por isso que a gente só vende o radiador
para as pessoas que entrem em contato com a gente. A gente não vende para qualquer pessoa, beleza? Então vamos ligar agora a moto para vocês verem o barulho. Olha só. Tá vendo aí, galera? Silencioso, tá? O mecânico lá, o mecânico, condenou o motor do rapaz, né? Quanto ele não ia tirar desse cara, né? E nem ia resolver o problema dele, beleza? Tá aí a moto, deixa ela só circular um pouco o óleo, que ela tá fria, né? Então deixa ela circular um pouco e dar uma acelerada. Sem nenhum tipo de barulho, com o barulho só da NX Falcon. A NX Falcon, ela faz esse barulho aqui, ó. Vou acelerar ele agora, galera. Olha a lenta dessa moto. Tá aí, galera, moto perfeita. Vou entregar agora para o proprietário. Ela tá equipada com radiador, tá? Se vocês quiserem adquirir esse radiador, galera, serve demais para essa moto, tá? Esse motor aqui, ele passa da temperatura, né, do trabalho dele, né? A temperatura do trabalho desse motor é entre 80 a 85 graus. Só que com esse reservatório que tem lá do outro lado, tá? Ela ultrapassa isso e aí dá problema em várias situações, vazamentos, trinca de cabeçote, né? Várias situações o motor trabalhando aquecido, né? Então com esse radiador resolve totalmente. Uma galera do Brasil inteiro está comprando esse radiador aí, beleza? Então é esse número aqui, tá? Entre em contato com a gente que a gente envia para todo o Brasil, tá? Então é isso, galera, o vídeo de hoje. Fica todos com Deus e até o próximo vídeo, galera. Valeu!